Capítulo 12. Foi, pois, Jesus, 6 dias antes da Páscoa, a Betânia, onde estava Lázaro, o que falecera e a quem ressuscitara dentre os mortos. Fizeram-lhe, pois, ali uma ceia, e Marta servia, e Lázaro era um dos que estavam à mesa com ele. Então Maria, tomando um arratel de unguento de nardo puro, de muito preço, ungiu os pés de Jesus. E enxugou-lhe os pés com seus cabelos. E encheu-se a casa do cheiro do unguento. Então um dos seus discípulos, Judas Iscariotes, filho de Simão, o que havia de traí-lo, disse: Por que não se vendeu este unguento por 300 dinheiros e não se deu aos pobres? Ora, ele disse isto não pelo cuidado que tivesse dos pobres, mas porque era ladrão e tinha a bolsa e tirava o que ali se lançava. Disse, pois, Jesus: Deixai-a para o dia da minha sepultura. Guarde isto. Porque os pobres sempre os tendes convosco, mas a mim nem sempre me tendes. E muita gente dos judeus soube que ele estava ali. E foram não só por causa de Jesus, mas também para ver a Lázaro, a quem ressuscitara dentre os mortos. E os principais dos sacerdotes tomaram deliberação para matar também a Lázaro. Porque muitos dos judeus, por causa dele, iam e criam em Jesus. No dia seguinte, ouvindo uma grande multidão que viera à festa que Jesus vinha a Jerusalém, tomaram ramos de palmeiras e saíram-lhe ao encontro e clamavam: Hosaná, bendito rei de Israel, que vem em nome do Senhor. E chamou Jesus um jumentinho e assentou-se sobre ele, como está escrito: Não temas, ó filha de Sião, eis que o teu rei vem assentado sobre o filho de uma jumenta. Os seus discípulos, porém, não entenderam isto no princípio, mas quando Jesus foi glorificado, então se lembraram de que isto estava escrito dele e que isto lhe fizeram. A multidão, pois, que estava com ele, quando Lázaro foi chamado da sepultura, testificava que ele o ressuscitara dentre os mortos. Por isso a multidão lhe saiu ao encontro, porque tinham ouvido que ele fizera este sinal. Disseram, pois, os fariseus entre si: Vedes que nada aproveitais? Eis que toda a gente vai após ele. Ora, havia alguns gregos entre os que tinham subido a adorar no dia da festa. Estes, pois, dirigiam-se a Filipe, que era de Betsaida, da Galileia, e rogaram-lhe, dizendo: Senhor, queríamos ver a Jesus. Filipe foi dizê-lo a André, e então André e Filipe o disseram a Jesus. E Jesus lhes respondeu, dizendo: É chegada a hora em que o Filho do Homem há de ser glorificado. Na verdade vos digo que se o grão de trigo cair na terra não morrer, fica ele só, mas se morrer, dá muito fruto. Quem ama a sua vida, perdê-la-á, e quem neste mundo odeia a sua vida, guarda-la-á para a vida eterna. Se alguém me serve, siga-me, e onde eu estiver ali estará também o meu servo. E se alguém me servir, meu Pai o honrará. Agora minha alma está perturbada, e que direi eu? Pai, salva-me desta hora. Mas para isto vim a esta hora. Pai, glorifica o teu nome. Então veio uma voz do céu que dizia: Já o tenho glorificado e outra vez o glorificarei. Ora, a multidão que ali estava e que a ouvira dizia que havia sido um trovão. Outros diziam: Um anjo lhe falou. Respondeu Jesus e disse: Não veio esta voz por amor de mim, mas por amor de vós. Agora é o juízo deste mundo, agora será expulso o príncipe deste mundo. E eu, quando for levantado da terra, todos atrairei a mim. E dizia isto, significando de que a morte havia de morrer. Respondeu-lhe a multidão: Nós temos ouvido da lei que o Cristo permanece para sempre. E como dizes tu
que convém que o Filho do Homem seja levantado? Quem é esse Filho do Homem? Disse-lhe, pois, Jesus: A luz ainda está convosco por um pouco de tempo. Andai enquanto tendes luz, para que as trevas não vos apanhem. Pois quem anda nas trevas não sabe para onde vai. Enquanto tendes luz, crede na luz, para que sejais filhos da luz. Estas coisas disse Jesus, e retirando-se, escondeu-se deles. E ainda que tinha feito tantos sinais diante deles, não criam nele. Para que se cumprisse a palavra do profeta Isaías, que diz: Senhor, quem creu na nossa pregação? E a quem foi revelado o braço do Senhor? Por isso não podiam crer. Então Isaías disse outra vez: Cegou-lhe os olhos e endureceu-lhes o coração, a fim de que não vejam com os olhos e compreendam no coração, e se convertam e eu os cure. Isaías disse isto quando viu a sua glória e falou dele. Apesar de tudo, até muitos dos príncipes creram nele, mas não o confessavam por causa dos fariseus, para não serem expulsos da sinagoga, porque amavam mais a glória dos homens do que a glória de Deus. E Jesus clamou e disse: Quem crê em mim, crê não em mim, mas naquele que me enviou. E quem me vê a mim, vê aquele que me enviou. Eu sou a luz que vim ao mundo, para que todo aquele que crê em mim não permaneça nas trevas. E se alguém ouvir as minhas palavras e não crer, eu não o julgo, porque eu vim não para julgar o mundo, mas para salvar o mundo. Quem me rejeitar a mim e não receber as minhas palavras, já tem quem o julgue. A palavra que tenho pregado, essa há de julgar no último dia. Porque eu não tenho falado de mim mesmo, mas o Pai que me enviou, ele me deu mandamento sobre o que hei de dizer e sobre o que hei de falar. E sei que o seu mandamento é a vida eterna. Portanto, o que eu falo, falo como o Pai que me tem dito. Versículos 1 a 50. Então um dos seus discípulos, Judas Iscariotes, filho de Simão, o que havia de traí-lo, disse: Por que não se vendeu este unguento por 300 dinheiros e não se deu aos pobres? Ora, ele disse isto não pelo cuidado que tivesse dos pobres, mas porque era ladrão e tinha a bolsa e tirava o que ali se lançava. Quantos são caridosos por fora, pelas palavras, igualando-se a Judas, que ousava duvidar dos atos de Jesus? Ele não acreditava na sua majestade, que ele fosse o Cristo. Assim como Judas, há muitos homens que carregam a dúvida em seu íntimo. Estes são os falsos cristãos. Querem apresentar sapiência e candura, ostentar a pureza que não carregam na alma. Mostram-se ao mundo como seres de bom coração, quando na verdade tudo que fazem, o fazem pelo seu ego, por seu orgulho e vaidade. Judas foi testado como discípulo para poder crescer em espírito. Por isso questionava e duvidava. Estava no processo da iniciação espiritual, que para ele foi mais árdua, dura, devido ao seu orgulho. Em tudo há função no mundo e no universo. E a pobreza assim também tem a sua função, a de lapidar a alma dos iníquos, dos injustos e dos presunçosos, daqueles que se ligam e enamoram-se das coisas mundanas. O remédio trazido pela vida nunca vem equivocado. É a prescrição divina exata para cada doente de alma. Assim, questionar Deus acerca das diferenças econômicas e querer eliminá-las do mundo é um erro humano. Tudo vem como se deve experienciar. Os testes são muitos. E é facultado ao homem o desafio de sobreviver na penúria, educar-se e desenvolver-se material, moral, intelectual e espiritualmente. É nas dificuldades do corpo que o espírito se eleva. Para os que enxergam a vida com olhos de ver, essa situação é considerada bendita. Estes elevar-se-ão. Portanto, sempre haverá pobres no mundo, como já ocorria há 2000 anos.
Jesus não se importou com a questão econômica, com a fome física durante sua estada terrena. Não porque não fosse caridoso, mas porque veio como enviado de Deus para mostrar o caminho da verdadeira salvação, que não é física, mas espiritual, e assim poder propiciar que o próprio homem, ciente de si e de seu poder, elimine por sua vontade a causa do seu mal, a falta de amor. Jesus não veio como paliativo, foi o portador do pão espiritual que faculta a elevação do homem, pelo uso de seu livre-arbítrio. Só o Evangelho de Cristo encaminha o homem para a verdade e para a vida, onde existe fartura e abundância dos bens e morredouros. A bem-aventurança espiritual. Disse, pois, Jesus: deixai-a para o dia da minha sepultura. Guarde isto, porque os pobres sempre os tendes convosco, mas a mim nem sempre me tendes. Aquele que tem Deus no coração está unido a Ele, em corpo, alma e espírito. Conquistou a fé e acredita na vida una, divina, nada faltará. A fé te levará a qualquer lugar que desejes. Moverá montanhas. Nada te será impossível. Mesmo que percas todos os bens materiais e o poder terreno, não terás medo, porque o Pai te sustentará. No atuar da vida, encontrarás sempre suporte, porque tua mente estará conectada com a luz, na confiança no Pai e em sua obra de amor. Os caminhos te serão abertos e nas dificuldades as pessoas certas se aproximarão para te prestar auxílio material ou espiritual em nome do Pai. É sempre o Pai agindo dentro e fora de ti. Quem tem fé já está salvo. Encontrou-se e por isso as estruturas sinuosas da vida não o amedrontam. Nada abala a fé de quem se reconheceu como Deus em ato, filho divino da fonte da sabedoria e justiça. A inteligência divina age a todo momento, por meio da natureza e pessoas. Ela nunca dorme. Observe as batidas do teu coração, ele trabalha continuamente conforme a vontade divina o determinou. A tua mente, mesmo em sono, ela vive, independente da tua vontade. O teu corpo vibra continuamente num fluxo que faz viver todas as células do organismo, dia e noite, permitindo a vida acontecer na matéria. Tudo é divino, é poder de Deus em ação. A natureza nunca descansa e age, mesmo contra a nossa vontade, pois segue a vontade das vontades a determinada pelo Pai, que supre com seu amor todas as coisas e seres. Assim a fome, a que devemos nos preocupar, é a da verdade. Quem vive na ilusão da matéria, apegado ao ter, elegeu ídolos falsos que não têm o poder de criar a realidade. Deus é vida, e Ele é o suprimento eterno. Unido a Ele, nada nos faltará. Fora dEle, a morte, dor e fome. Tomaram ramos de palmeiras e saíram-lhe ao encontro, e clamavam: Hosaná, bendito o rei de Israel, que vem em nome do Senhor. E achou Jesus um jumentinho e assentou-se sobre ele, como está escrito: Não temas, ó filha de Sião, eis que o teu rei vem assentado sobre o filho de uma jumenta. Os seus discípulos, porém, não entenderam isto no princípio. Mas quando Jesus foi glorificado, então se lembraram de que isto estava escrito dele, e que isto lhe fizeram. Dizia o velho Torá para que as virgens de Sião ficassem atentas. Eis que o Salvador viria montado num jumento manso e humildemente adentraria em Israel. Ele virá trazer a paz. Essas foram as palavras de Zacarias. Jesus não fora reconhecido, quiçá compreendido. Passaram-se 2000 anos. Os homens de hoje, assim como os judeus de outrora, não identificam Jesus, não os distinguem como seu Salvador, o Cristo do mundo.
apesar das palavras terem se confirmado, a profecia se concretizado, ainda não entendemos como humanidade, com o coração e a alma, quem é Jesus de Nazaré. Ele foi e continua sendo a ligação de Deus para com os homens, dado ao fato da desconexão humana com o mundo real do Espírito. Jesus é o modelo humano a seguir, o homem perfeito. E sua perfeição deve ser usada como espelho pelo homem que almeja segui-lo na senda que o levará de volta à casa do Pai. A luz, sabedoria, foi sendo apagada na terra, e é a hora de reacendê-la, pois Cristo volta em espírito e verdade. Ele não vem apenas agora sobre um jumentinho, mas sim cercado pela hierarquia de anjos e homens que escolheram segui-lo, a fim de reencontrarem o Pai de todos, o único ser imortal que é a junção de tudo que existe e é, a soma do todo, do universo interno e externo de nosso ser. Jesus vem agora nos falar de sua vida e de seu exemplo, relembrar o que passou para compreendermos o que virá. Está tudo escrito e profetizado. Jesus é o discípulo amado e eterno de Deus Pai, o elo da humanidade perdida com Deus e sua obra. Maria, a Virgem de Sião, escutou o chamado e ateve-se à sua missão, recebendo Cristo em seu ventre, em amor à humanidade. Neste momento, Jesus não vem em um útero, mas em muitos corações. Não haverá mais sangue de Cristo a ser derramado. Não haverá entrada triunfal em Jerusalém, mas todos os que seguem o Cristo reunir-se-ão com ele, que aguarda o chamado de cada coração. Estamos vivenciando a profecia que diz que os tempos são chegados e que para tudo há uma hora certa. Essa hora chegou. A colheita é no presente momento. Sigamos em frente confiantes, mas paciência e atenção são requeridas. A luz ainda está convosco por um pouco de tempo. Andai enquanto tendes luz, para que as trevas não vos apanhem, pois quem anda nas trevas não sabe para onde vai. Enquanto tendes luz, crede na luz, para que sejais filhos da luz. O que são as trevas e o que é a luz? Quem vive na luz acredita em si mesmo, na sua força, na sua origem divina. Quem vive nas trevas foi arrebatado pela dúvida, pela incerteza e prefere confiar no mundo, nas aparências do mundo. Desta forma, quem tem luz tem um farol a lhe guiar durante a vida e a morte física. Quem não enxerga a luz é cego para as coisas verdadeiras, a vida do Espírito. Não a conhece porque não a vê, por faltar-lhes confiança no Pai e em sua obra. Arrebatou-lhe o coração o orgulho humano e todas as suas chagas, como a do egoísmo. Este já não anda no caminho verdadeiro, porque falta-lhe o conhecimento sagrado, o cumprimento da lei do amor. Cristo foi a luz no mundo porque trouxe o conhecimento das coisas de Deus ao homem, que havia sido cegado por sua própria obra. Isto é, por sua ação mundana frívola, desprendida da verdade, que o levou à perda da ligação com Deus Pai mente. Coube a Jesus de Nazaré encarnar o Verbo de Deus, para que através de sua palavra e atos pudesse expressar aos homens as coisas divinas, lembrando-lhes de sua origem. Sois deuses. As trevas é o caminho da tentação, porque leva o homem para longe do mundo de Deus, o único real. Enquanto havia luz de Cristo na terra, ao tempo de sua primeira vinda, cabia aos homens aproveitar aquela hora para sua redenção. Era a hora propícia. Passados 2000 anos, a luz de Cristo foi se apagando na terra ao ponto de ser renegado e até por alguns odiado. O intelecto venceu ao coração, o ego ao espírito, o corpo à alma. Por quê? Porque iludido o homem crê ser Deus. Não por desapego do mundo e de suas formas passageiras, mas porque se julga onipresente, onisciente, com superpoderes, e assim pensa bastar-se a si mesmo. A criatura rebelou-se contra o seu Criador. Não mais pergunta: quem eu sou?
Quem me criou? Quem criou tudo que me rodeia? Animais, natureza, o homem? E não se recorda o que veio aqui fazer. Cego pela ilusão da matéria, acha-se autossuficiente e livre. Porém desconhece em seu íntimo as leis divinas, as únicas que o regem, as quais impedem seja feito no mundo a sua vontade, o que não é da vontade de Deus. O homem que anda nas trevas perde-se, não tem rumo, porque perdeu a ligação com a fonte de sua existência, o Pai. Tateia no escuro porque perdeu a fé. As trevas apanharam o homem e cabe a ele, só a ele próprio, o reconhecimento do seu poder interno, da luz que habita seu ser. Sentir-se filho de Deus e parte de tudo o que é, e com humildade trilhar o caminho de volta à casa do Pai. Só Cristo leva o homem ao caminho da luz. Para trilhar a senda da verdade, a fé deve ser conquistada pelo desenvolvimento do amor e obtenção da sabedoria em ato. Sem luz, o conhecimento das coisas divinas, o homem não sabe para onde vai. A luz de Cristo é o farol que leva o homem a adentrar novamente no caminho da salvação. Cristo voltou. Ele agora retorna para os que nesses 2 milênios aprenderam a amar e a acreditar que conquistaram a fé no Pai, naquele que o enviou, e têm seguido com o coração seus mandamentos de amor. Cristo vem para os iniciados que se tornam deuses em ato, porque a terra passa a ser de luz, habitada somente por filhos da luz. Quem crê em mim, crê não em mim, mas naquele que me enviou. E quem me vê a mim, vê aquele que me enviou. Eu sou a luz que vim ao mundo, para que todo aquele que crê em mim não permaneça nas trevas. E se alguém ouvir as minhas palavras e não crer, eu não o julgo, porque eu vim não para julgar o mundo, mas para salvar o mundo. Quem me rejeitar a mim e não receber as minhas palavras, já tem quem o julgue. A palavra que tenho pregado, essa há de julgar no último dia. Hosanás, nas alturas, seja feita a vossa vontade divina, aqui e agora nesta terra de luz e sombras. A luz prevalecerá e subjugará todo o mal presente no coração humano. Cristo completa agora sua sagrada missão de amor, tornando a terra palco para a nova humanidade. O homem será alçado a outro patamar energético, o que propiciará uma nova forma de vida na Terra, que entra numa outra dimensão, a da sala de cima, onde Jesus metaforicamente reunia-se com seus apóstolos, preparando-os para o atual momento, a nova Terra. Ele trabalha pacientemente desde há 2 milênios, preparando seus discípulos para serem os instrutores que espalhariam a palavra para o homem da era de peixes, facultando a quem a ouvisse e seguisse, pelo uso do livre-arbítrio, pudesse alcançar a redenção. Como o momento da colheita chegou, aqueles que hoje ainda não trilham o caminho da luz ficarão a cada dia mais distantes do Cristo. Os dois caminhos separar-se-ão, e ficará muito evidente pelo mero observar quem anda em cada um. Luz versus trevas. Não há como ocultar a realidade do Espírito. E é Ele quem está no comando. Com Cristo, em Cristo e para Cristo.